Está iniciando mais um vídeo do canal David Tech New. Vamos lá! E aí, pessoal do YouTube, hoje eu vou trazer mais um vídeo para vocês. No vídeo de hoje eu vou mostrar mais um editor de imagem, que é o Vitage. Ah, você tá aí com tablet quad-core de 1.4 GHz e você só manda dica de app de editor de imagem, mano. Pô, editor de vídeo... Manda um melhor, tá? Já recebi um comentário desse, de dica de app. Eu vou mandar mais, mas eu tô vendo aqui os editores de imagem, estão cada vez melhores. E eu tô pesquisando aí pra vocês. Agora que tô com a WB150F, tá? Eu vou mostrar pra vocês vários editores de imagem. Aqui nós podemos ver, tá? O Vitage Camera. Vou pra vocês verem o ícone dele, eu vou dar um zoomzinho aqui pra vocês. Aqui, ó, vocês podem visualizar ali no vídeo o Vitage Camera. Esse é o ícone dele, caso tenha outro parecido, com nome parecido que você não ache. Esse é o ícone do Vitage Camera. Vamos lá, Vitage Camera. Mostrar ele pra vocês. Ele é um editor bem completo, tá? Ele está gratuito na Google Play Store. Play Store, que é a loja oficial do sistema operacional Android, tá? Vocês podem ver aqui que ele é muito bom, tá? Super completo. Vários editores legais, tá? Gratuitos. E tem vários aqui que são bem parecidos com o Instagram. Ele é muito cheio de editor, tá? É, eu mostrei vários. Volte lá na dica de app, vocês vão ver vários editores. E lá tem muito melhores. Esses aqui são mudando mais a cor do ambiente. As outras já traz cromos, tipo papel amassado. Esse aqui não, eles trazem uma coisa legal, tá? Uma coisa boa dele é que pra você tirar foto, você bota aqui no editor que você quiser, tá? Vamos lá, colabora com o Mazigo, vamos lá. Você bota aqui no que você quiser e aí você pode tirar foto clicando na tela, ele tira a foto pra tu. Ou aqui no, na foto mesmo aqui, que apertando aqui, que ele tira e já salva pra galeria, tá? Uma coisa legal é que quando se trata da linha Note da Samsung, você tem a S Pen. Eu tenho o Galaxy Note 10.1 aqui. Então você pega, faz assim. Pega esse pé. Tira a fotinho aqui, ó. Tira a foto, se você tiver. Tira a foto, salvou. E agora você tira um print com a S Pen. E aí você pode, você mesmo, editar essa imagem do jeito que você quiser. Mas, infelizmente, só se você tiver um aparelho da linha Note Dell Samsung Coreana. Ai, meu Deus, meu inglês é um lixo. Vamos lá, Vitage Camera. Vários cromos aqui, eu não vou contar, são vários. Aqui tem a versão Pro, que a versão Pro é paga. Você pode utilizar o flash mexendo aqui ou não, ó. Lá em cima... Você pode editar o flash mexendo lá em cima, tá bom? Ou você, como você é uma pessoa humilde, né? Você quer tirar uma câmera, foto da câmera frontal, guys. Tá aparecendo um vídeo. Foto da câmera frontal. E aqui você está aqui na Vitage Camera. Então é isso, pessoal. Esse foi um vídeo da Vitage Camera. Se vocês gostarem demais, vocês compram a versão promo. Eu fui pesquisar na net e a versão pro do Vitage Camera não é tão boa assim para que vale a pena o valor que eles cobram para você comprar, tá? Eu acho que não é tão bom assim, porque não é um editor tão bom assim, tá? Então é isso, pessoal. Se gostaram, deixa o seu like. Se puder, favorito o vídeo. Não deixe de visitar o canal. Temos tutoriais, dicas de app e muito mais pra vocês. Gameplays, reviews, edições e muito mais. Até o próximo vídeo. Tchau!